Meus amigos, vale a pena trabalhar com moto grande na rua ou o prejuízo ou e os gastos não compensam? Meus amigos, muitas pessoas me perguntam, fala Tiagão, eu trabalho na rua, eu trabalho num aplicativo do iFood, eu trabalho como motoboy, tenho a minha Titan 160, tenho a minha Bros 160, tenho a minha Factor, tenho a minha Crosser, tenho a minha Bajaj, tenho a minha DR, diferente. Tenho essa minha moto e cara, eu gostaria muito de fazer umas entregas com XRE, com Lander 250, com Twister. O que você acha de fazer essa manobra? Meus amigos, dá o like, se inscreve no canal, isso ajuda muito o meu trabalho. Os links das minhas lojas estão aqui embaixo, meu Instagram. Quer falar diretamente comigo, tem um botãozinho que você aperta, vai direto no zap pessoal. Um grupo de promoção do WhatsApp, onde eu mando peça de moto, peça de carro, bebida, comida, o dia inteiro. É um curso de mecânica de motos, que te ensina a desmontar e montar motor, parafuso por parafuso, dá um certificado no final para você arrumar moto em casa, para você fazer uma renda extra. E gente, uma rifa de uma caixa de óleo com 12 litros de óleo 100% sintético. Meus amigos, vale a pena ou não trabalhar com Lander 250, XRE, Phaser, Twister, BMW 310, Versys 300, vale a pena usar essas motos para fazer entregas no aplicativo, trabalhar com o motoboy? Enfim, meus amigos, existem dois lados da moeda. Primeiro, você trabalha, existem muitas, eu, por exemplo, vou para o meu trabalho e volto, eu não trabalho com o aplicativo. Toda vez que eu vou para o meu trabalho e volto, eu pego um trechinho da Castela, um pouquinho do Rodoanel. A minha Honda Lead, ela é 105, 110 cilindradas, ela não passa de 80 km por hora. Isso pra mim não é problema nenhum, eu vou na direitinha ali, ó, chego em casa 10, 15 minutos, é tranquilo pra mim. Agora, se eu tivesse uma Phaser 250, uma Lander 250, pô, pra mim, eu chegaria mais cedo na minha casa, eu chegaria com mais conforto na minha casa, ia ser maravilhoso, só que isso pra mim é indiferente. Eu não sinto prazer em ter a moto pra chegar mais cedo, sentir mais confortável. Pra mim é diferente. O que importa mesmo pro Thiago, pra esse RG aqui, pra essa digital, é que eu economize dinheiro e que eu vou chegar em casa de qualquer jeito. E cara, quando eu ando com moto dos outros, que é moto alta, eu gosto de sentar o cabelo ainda com risco de vida. Então eu prefiro estar com a minha Honda Lead, eu gasto... Meu, eu devo gastar por mês de combustível indo pro trabalho e voltando, coisa de 30 km por dia. Meus amigos, eu gasto no máximo uns R$80 no mês. Se eu fosse comprar uma moto de maior cilindrada, eu gastaria o dobro, o triplo, até 5 vezes mais, dependendo da minha mãozinha. Então, cara, é muito mais importante pra mim a economia do que o conforto. Para outras pessoas, não. As pessoas falam, cara, eu gasto mais dinheiro, eu fico no vermelho, só que eu priorizo o meu bem-estar, o meu conforto. Isso para mim é mais importante. Então essa é a primeira coisa que você precisa entender. Esse é o primeiro passo. O que é mais importante para você? O conforto ou o lucro? Primeira coisa que você tem que fazer. Na minha opinião, se eu trabalhasse em iFood, eu teria uma Pop. Por que eu teria uma Pop? Pop não tem nada pra quebrar. Não tem nada pra quebrar. Pra mim, a Pop é a moto mais econômica da categoria. A Pop tem um pistãozinho desse tamanho assim, ó. Ela não gasta gasolina. É, ela anda com o cheiro da gasolina. Ela não tem potência igual a minha Lead. Ela é uma moto fraquinha e tudo mais. Só que é uma moto que é muito econômica. E outra coisa, você vai... Tem o que pra quebrar numa Pop? Se é só o chassi, duas rodas e um guidão. Não tem nada pra quebrar numa Pop. Tudo é muito barato. Lona é R$20, guidão é R$30, uma vela custa R$15, um filtro de ar custa 10 conto. Então, se fosse pra mim trabalhar na rua, eu iria de Pop. Eu iria no melhor custo-benefício. Só que, meu filho, as minhas costas, final do dia, estaria ruim. Só que isso pra mim daí, ó, é só ir pra academia e fortalecer lombar. Sabe aquele fazer exercício, terra, né, aquele negócio aqui,
fortalece a lombar, só você fazer isso que você vai ficar tranquilo. Eu priorizo dinheiro. Eu gosto de chegar no final do mês, deixa eu ver quanto eu gastei de combustível. Ah, gastei isso aqui de combustível. Deixa eu ver quanto eu gastei de óleo. Ah, gastei isso aqui. Quanto eu gastei de peças? Quanto que eu arrecadei? Ah, eu precisei trocar o pneu. Tá, quanto foram os meus gastos? Ah, foram esses. Quanto foi os meus, o quanto eu ganhei de dinheiro? Ah, então meu lucro foi alto. É isso que eu quero saber. Se eu trabalhasse na rua, trabalhando com um aplicativo no meu dia a dia, eu priorizaria grana. Não estaria nem aí para conforto. Tá? O meu intuito seria ganhar dinheiro para colocar na mesa da minha família. Só que existem, principalmente muitos jovens que ainda não têm uma família, não tem um gato para dar água, não mora com a mãe ou com o pai. Eu vejo muitos jovens trabalhando de Lander e XRE. Eu não acho que isso seja errado, cada um faz o que quiser da vida. Se quiser entregar lanche a pé, plantando bananeira, faz você feliz, vai lá e faz isso. Só que o que a gente precisa entender? Eu, durante o meu vários anos que eu tive a minha empresa no balcão, eu trabalhava no balcão e eu fiz muitas amizades com guardas noturnos. Sabe esses guardinhas? Principalmente em São Paulo, Osasco tem muito, que de madrugada fica passando aquela sireninha. Geralmente a moto desses caras, na minha época, era Titan 125, Titan 150, Bis, Pop, e a moto deles eram essas. E eles iam muito na nossa loja para colocar essa sireninha, a gente vendia muito. Essa sirene DNI 3300 que faz... Eles iam muito lá estar lá. E eu ficava muito amigo desses caras. Os caras iam lá na loja para trocar ideia comigo. E teve um dos meus maiores colegas lá que ia lá na loja. Ele comprou uma XRE e mandou colocar o XRE 300. Zera. Mandou colocar a sireninha, eu falei, ah, ele vai tirar uma, né, vai zoar, né, e ele tinha uma Titan 150, uma Mix 150, e ele chegou e falou, já coloca uma sirene nessa aí? Eu, coloco, nem me atrevi a perguntar o porquê, coloquei a sirene, eu jamais imaginei que ele ia rondar com aquela XRE 300, um dia eu voltando pra casa, encontrei, eu passei na rua que ele trabalhava pra cumprimentá-lo, ele tava em cima, rondando com a XRE 300, eu falei, o que você tá fazendo? Eu tô rondando, agora eu vou rondar com essa aqui. Você é maluco? Por quê? Eu gosto dessa moto, eu sempre quis ter essa moto e eu vou rondar com essa moto, eu não tô nem aí. Eu falei, amigo, na Titan 150 você trocava o óleo, era 1 litro. Essa aqui vão 1,5 litro, como não vende meio litro, você vai ter que comprar 2 litros, mais o filtro. A relação da Titan 150, na época, custava R$49,90. R$100 uma segunda linha e 200 conta DID com retentor. A da XRE 300 vai ser o dobro ou o triplo. Ele só assim pra mim. Pneu. O pneu da XRE vai custar o dobro ou o triplo da CG. Revisão. Comecei a falar pra ele um monte de coisa. Ele falou assim, ó. E daí? Eu tô feliz. Então assim, a minha opinião, tá? Eu, Thiago, como eu falei pra vocês durante o vídeo, eu priorizo, nesses casos, trabalhar na rua o dinheiro. Existem muitas pessoas que preferem ganhar menos dinheiro e preferem o conforto. Isso vai de você. Você tem que anotar num papel. Sabe o negócio que eu sempre gosto de fazer assim com pessoas que me perguntam isso? Pega as notinhas. Pega, se você anota ou não, comece a anotar agora, as peças que você trocou durante o ano. Quanto você gastou de mão de obra durante o ano. Suponha-se que você tinha uma Titan, agora você tem uma Phaser 250. Que você gaste o que você gastou, só que Phaser 250. Faz o cálculo, vê quanto no ano você gastaria mais. É a melhor prova para você entender se vale a pena ou não. Enfim, meus amigos, pediram para falar sobre esse tema, me perguntam muito sobre esse tema. Tá aí, o vídeo tá feito. Muito obrigado por ter visto o vídeo até o final. Valeu e até a próxima.